cara passou no meio de todas as pontes. Caraca, que... Eu amo BM. E aí, galera? E aí, galera? Beleza? Dina tá com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui. Hoje a gente vai ver só Epic Moments. Epic Moments, que são as mitagens, os garotos prodígios. Aqueles moleques que vocês olham e falam assim, meu amigo, esse moleque não é desse mundo. Tipo o Messi, tá ligado? Jogando futebol. Pô, esse cara não é desse mundo. Pela aí. Pera aí, cara. Como pode o cara fazer essas coisas? Enfim, galera. São os bem dotados. Galera, seguinte. Antes de dar o play aqui, já vai deixando o seu like, que ajuda demais. O YouTube não tá tão legal assim. Quando ele dá essas atualizadas, vocês devem ter visto aí, quem acompanha os caras. Já sabe que o YouTube não tá legal, então deixa o likezinho que é muito importante, ajuda demais. Nem que você goste do vídeo, deixa o likezinho aí, você pode até sair já se você não gosta. Paciência, né? Tem gente que abre o vídeo só por abrir. Mas, enfim, galera, a gente vai ver os Epic Moments. Antes de a gente dar o play aqui, o vídeo original tá na descrição. Como também a Shake Mods tá na descrição, que é uma loja onde resolve problemas financeiros da galera que joga o GTA V online, beleza? Online, é online mesmo. E você pode parcelar no cartão, pode pagar no boleto. Tem também para antiga geração. E pacote de 750 mil até... Não é de 750 até 20 bilhões. Tem vários pacotes. Vê qual cabe mais do seu bolso, você compra. Até 20 bilhões. Enfim, bora lá. Você tá vendo já aqui que... Não, você... Vamos lá, hein? Epic Moments. Eu venho assistindo aí só... Os Funny Moments, né? Caraca, o bagulho saiu e voltou, velho. Peraí que o YouTube tá passando todas as propagandas ultimamente, velho. Pô, nem vi o que ele fez. Tirem. Vai. Ai. Caraca, o cara caiu do lado dele, velho. Nossa. Bateu? Ah, o cara... Pera aí, velho. Que? O bagulho ficou batendo nele. Olha isso. Boa. Nossa, mano. Que tiro foi esse, viado? Que tiro foi esse? Tava errado. Nossa. Que... Ele vai acertar, não. Ah, não, vai ser. Tira aí. É a Aimbot. Aimbot, confirmed. Mano, o que eu acho disso? Vai entrar no carro em um ar igual o 007? Olha isso! Peraí! Ele pula do carro! É óbvio que, né? Foi armado, mas foi legal. Foi armadinho. Nossa, mano! Vai. Rodou, piou. Mano, o cara rodou várias vezes por cima do chão pra dar um tiro. Nossa. Ih, um míssil. Quem atirou aquele míssil ali? Ah, a granada vai pegando o cara. Não. Ah, para. É China, é chinês. Japonês, sei lá. Que foi isso? Isso aí não é... Na verdade não é mitagem, são epic moments, momentos épicos. Tipo assim, você, né? Sei lá, se é a mesma coisa. Caraca, ele deu ré e bateu no avião.
Olha lá, ó, tá vendo? Só momentos épicos, tá ligado? Situaçõezinha assim, simplesinha, mas que acaba sendo épicos. Caraca, ele bateu no que ali? Que ele bateu ali? É, essas viradinhas aí, né? Não, ele vai derrubar o cara, quer ver? Nossa, mano. Tiro da hora. Nossa, ele zoou o cara lá e o cara zoou ele ali. Caraca, pegou no bucho do maluco. Nossa. Da hora, mano. Aí. Batmóvel. Ele matou o cara, como assim? Nossa. Ainda acertou. Que isso, cara? Que isso, véi? Que? Como assim, véi? Nossa! Achei que ele ia bater a cabeça. Girou, pimbou, louco. Caraca, o cara virou o carro ainda. Que? Louco. Nossa, o carro passou por baixo. O carro, ó. O tiro. Ele vai dar o tiro. Caraca, o cara é muito bom, mano. É PC, velho. Certeza. Tirar assim. Red Arcade, olha lá o cara falando. Pô, oh, vai pro Red Arcade. Red Arcade é da hora. Ah, que? Nossa, mano. Como assim? Que? Caraca, ele é o cara, é o rei do mata-mata, boy. Que foi isso, cara? Girou? Grael. Essas giradinhas são muito da hora. Galera, pra quem não sabe, isso é um glitch que você faz com carro voador, mano. Que você dá um glitch assim que ele vai rapidão pra trás. Eu cheguei a ver no canal aí, gringo. E... quem nunca rampou aí, né? Quem nunca? Caraca, ele fez um all-ride ali, mano. Nossa, foi cagada sinistra, velho. Sinistra isso aí. Ó, caraca, o poste projetou o carro. Vai passar dentro. Nossa, mano, que louco, velho. Tá girando, hein? Olha aí, olha aí, olha isso! Que isso, cara? Que louco! Ué? Caraca, onde o cara foi jogado? Por quedas? Eita, e não morreu, cara. Que mentira. Ó, ó, ó.
Nossa, vai cair em cima. Não, mano. Caraca, que me... Olha isso. Meu amigo. Eita. Que? O cara passou no meio de todas as pontes. Caraca, que... Eu amo BMX, então tem que ter minha palma. Aqui, ó. BMX é muito like, velho. Corinthians foi jogado, carro do... Olha o tanque de guerra onde foi jogado. Para, velho. Não dá pra acreditar nessas paradas. Ficou melhor no finalzinho. O cara tá indo de ré. Ah, não. Que foi isso? Nossa, esse finalzinho ficou muito bom, velho. Ó. Eu sei fazer esse glitch. Olha isso, mano. O cara batendo na placa. Meu amigo. Cara, esse conhece, hein? Vai cair onde? Ih, caraca, BMX é muito louco, velho. Oh, quicou no poste! Olha isso! Olha isso! Não, os moleques que jogam BMX são os melhores, velho. São os melhores. Vai cair em cima do prédio. Meu Deus do céu. Olha isso aí, cara. Olha isso. Olha isso. É um mano não, velho. Isso aí não é não. Isso aí é ET. Extraterrestre. Ó. Caraca, é uma delícia isso aí, não, na moral. Quem já andou de skate sabe como é que é a... Eu já andei de skate, tá, galera? Eu andei 2 anos de skate. Eu aprendi a fazer flip, ollie, hard flip eu fazia também. Variar o flip. Aprendi a fazer umas manobras. Tipo, como você acerta uma manobra, cara, é muito satisfatório. Acho que mesmo o atacante faz o gol. É da hora, velho, quando você faz essas paradas. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado. O vídeo ficou muito bom. E se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Minha cara tá vermelha, porque o fundo desse vídeo, desse canal aqui é sempre vermelho. Então deixa o cara vermelho aí. Enfim, fui!